E agora estaremos lendo do versículo 7 ao versículo 9, que nos diz a palavra do Senhor. Eia, desçamos e confundamos ali a sua língua, para que não entenda um a língua do outro. Assim o Senhor os espalhou dali sobre a face de toda a terra, e cessaram de edificar a cidade. Por isso, chamou o seu nome Babel, porquanto ali confundiu o Senhor a língua de toda a terra, e dali os espalhou o Senhor sobre a face de toda a terra. Queridos, nós falaremos sobre confusão das línguas. É importante atentarmos nesse texto para as expressões hebraicas que se fazem presente nesse texto, principalmente pelo plural, desçamos e confundamos. Essas expressões, elas se voltam claramente para Deus. O original diz: vamos descer e confundir a língua deles. O que que nós temos aqui? Nós temos uma ação do próprio Deus de interferir nos projetos dos homens, especialmente desses povos aqui presentes em Gênesis capítulo 11. O que nós podemos entender aqui é que a intervenção divina, o cercear de Deus, tem seus motivos. O Senhor que conhece o coração do homem, o Senhor que vê o que está pelo lado de dentro, as intenções, as motivações, Ele sabe de tudo. Então está claro que o ajuntamento desses povos para a construção da Torre de Babel era fundamentado, estabilizado no orgulho próprio, no egoísmo, na rebeldia e em uma total afronta para com Deus. O que motivava a construção dessa torre era aquilo que totalmente contrariava os princípios divinos. Era uma ação puramente humana, deixando Deus de fora. Por isso que o Senhor entra em cena para frustrar todas essas intenções. Por isso que o texto é enfático: desçamos e confundamos. Deus age quando o homem se torna soberbo, quando o homem se torna altivo, presunçoso. O projeto dos construtores da Torre de Babel era que ninguém fosse espalhado. Mas pela ação divina aconteceu o contrário. Por isso que o texto diz que Deus os espalhou. Houve uma grande confusão, pois ninguém entendia o que o outro falava. É interessante que a palavra que aparece no texto hebraico, Beilá, se entende que foi uma ação que Deus provocou, a qual gerou uma confusão, uma perturbação, de modo que eles não poderiam seguir avante com o projeto da construção da Torre de Babel. Deus é contra qualquer ajuntamento que seja feito apenas para a promoção do homem, para a promoção do orgulho, da prepotência humana. A palavra Babel pode ser entendida como Babilônia, mas alguns chegaram a dizer que em seu sentido primitivo, original, significava portão de Deus. Posteriormente, tempos idos, ela assume, através de um jogo de palavras, outra conotação, que passa a ser denominada de confusão. É isso que nós podemos entender aqui sobre o nome Babel. O nome Babel passou a ser designado também na Bíblia de modo negativo, representando uma sociedade totalmente separada de Deus, a qual luta, se opõe contra tudo aquilo que é divino. A Babilônia, ela luta apenas
por prazeres, riquezas, fama, e a sua glória está no pecado. Por isso que nós podemos analisar, segundo a Bíblia, que a sua ruína é certa. Antes, a Babilônia também recebeu um nome poderoso de Zigurate. Era como se fosse uma grande montanha e no seu topo estivesse um templo que faria ligação com o céu e a terra. Todavia, seu real nome passou a ser a mãe de todos os pecados. Quando lemos capítulo 3 do livro de Daniel, vemos a grande Babilônia opondo-se ao Deus verdadeiro. Quando lemos Isaías 47, versículo 8 a 13, diz-nos assim a palavra do Senhor: Agora, pois, ouve isto, tu que és dada a delícias, que habitas tão segura, que dizes no teu coração: Eu sou, e fora de mim não há outra. Não ficarei viúva, nem conhecerei a perda de filhos. Mas ambas estas coisas virão sobre ti, e em um momento, no mesmo dia, perda de filhos e viuvez, em toda a tua força, virão sobre ti, por causa da multidão das tuas feitiçarias, por causa da abundância dos teus muitos encantamentos. Porque confiaste na tua maldade, disseste: ninguém me pode ver. A tua sabedoria e a tua ciência, isso te fez desviar. E disseste no teu coração: eu sou, e fora de mim não há outra. Pelo que sobre ti virá mal de que não saberás a origem. E tal destruição cairá sobre ti, que não a poderás afastar, porque virá sobre ti de repente tão tempestuosa desolação que a não poderás conhecer. Você pode ler o restante dos versículos e entender aí claramente que a Babilônia se torna prepotente e orgulhosa, confiando na sua ciência, confiando na sua riqueza, confiando na sua feitiçaria. Ela se opõe a Deus, se torna ateísta, mas a sua desgraça, a sua miséria não tardará a vir, segundo o próprio decreto divino. O interessante é que a Babilônia, ela torna-se símbolo de soberba, de arrogância. E o apóstolo Tiago, escrevendo no capítulo 4, versículo 6, ele diz que Deus resiste aos soberbos. Nós podemos entender que essa ação enérgica de Deus contra os fundadores de Babel é porque o Senhor sabia que no coração de cada um estava o orgulho, a arrogância, a soberba e o pecado e a autoconfiança. Quantas nações, países não têm se tornado assim? Têm deixado Deus de lado, têm sido arrogante, têm sido racista, preconceituosos, de modo que não demorará vir a sentença de Deus. Meus queridos, quando o homem se ajunta para fazer aquilo que agrada a Deus, o cenário é outro. Enquanto que Babel é orgulho humano, é exclusão de Deus, a Bíblia mostra em Atos 2, 5 a 11, que nós temos ali as maravilhas de Deus sendo dita a todos. Por quê? Porque o ajuntamento do povo do Senhor foi com humildade, foi com oração e não houve confusão, e sim explicação das bênçãos divinas. Portanto, sigamos os exemplos da palavra de Deus, rejeitando a soberba e o orgulho e nos humilhando perante Deus. Assim, teremos vitória em nome de Jesus. Amém.